Boa noite, meus queridos, muitíssimo boa noite, sejam todos muito bem-vindos para mais uma live nesse domingão. Uma live tão especial, né, galera? Uma live tão querida. Começando aqui mais um domingo. Vocês estão bonzinhos? Vocês estão bem? Gente, hoje eu cheguei animada, sabe por quê? Porque hoje nós temos live dela, da maravilhosa, da tão esperada, que todos os meses a gente fica ansioso pra receber, pra abrir, pra descobrir que projeto que a gente vai fazer. Nossa maravilhosa Blue Box, que já está aqui na bancada, vocês já estão vendo aí a nossa caixinha azul, já tá aqui, preparada na nossa bancada, justamente pra gente fazer essa live maravilhosa, abrindo a Blue Box, descobrindo qual projeto, desenvolvendo mais um projetinho novo e descobrindo, né, que tecnologias a gente vai ser desafiada a manipular dessa vez. Vamos começar aqui, ó, na bancada, gente. Olha isso aqui. Ai, quando a gente olha esse azulzinho aqui, quando a gente observa esse momento. Ai, gente. E assim, sempre vem com uma frase legal, né? A frase legal da caixinha, ó. Open the box and think outside. Eu acho essa frase maravilhosa. Eu acho que ela define muito, né, nosso estado de espírito. Vamos abrir a Blue Box desse mês. Eu acho que eu recebi spoiler. Eu recebi, ó, antes de ver aqui, ó, eu acho que eu recebi spoiler. Se eu vi o spoiler, tem alguma coisa a ver com vacas sendo abduzidas. Se eu não recebi spoiler, então tudo certo. Eu não gosto de receber spoiler da Blue Box, gente. Eu gosto de ter a minha sensação, assim, de abrir e tal. Mesmo que eu sempre abro ela um pouquinho depois, né? Sempre no finalzinho do mês, mas eu gosto de ter essa experiência, né? Boa noite, Magrão! Vou abrir aqui, vou tirar, né, nossa cartinha. Blue Box, ela sempre vem com uma cartinha introduzindo a gente do que será esse projeto. O que a gente vai ser desafiado a fazer? Vamos lá. Sou Blue Box 21 chegou. Gente, já tá na 21. Uau. É a história... E a história dessa edição será contada bloco a bloco. Vixe, bloco a bloco? Vamos ver isso aí. Blue Box 21 vai te desafiar até mesmo depois da montagem do projeto, te colocando em uma corrida contra o tempo, testando seu reflexo e raciocínio rápido. Nesta edição, você será responsável por montar um jogo que foi desenvolvido na antiga URSS em 1984, em plena Guerra Fria. Será que é aquele Pong? Puxa aqui. Será que é o Pong, gente, que foi nessa época? Não precisa pedir ajuda pro Google. O desafio de agosto é montar jogo Tetris. Ah, meu Deus. Oh, meu Deus, é Tetris. Gente, pra quem não sabe, tá sabendo agora, eu sou narradora oficial de campeonatos Tetris. Eu só narrei dois campeonatos na minha vida e foram campeonatos amadores dos meus amigos. Mas, mesmo assim, eu me sinto uma narradora oficial de Tetris. E, detalhe, tá? Eu amo jogar Tetris. Eu jogo até hoje. Tem um joguinho no Tetris. Como é que é? É Tetris Experience Edition? Sensations? Eu acho que é Tetris Sensations. O nome do joguinho que tem no Xbox de Tetris. E eu amo aquele jogo. Eu amo aquele jogo. Eu gosto muito de Tetris, gente. E eu sou boa no Tetris, hein? Eu sou boa no Tetris. Gente, será que eu vou ter um Tetris portátil? Ai, meu Deus. Um diferencial é que, ao contrário do Tetris original, que usa quatro botões direcionais, neste jogo vamos usar um joystick. Joystick pra jogar Tetris. Ai, para movimentar as peças para os lados. E também rotacioná-las para encontrar a melhor posição. Ai, gente, isso aqui vai ficar muito bom. Oxi, eu não tô nem brincando, assim, tipo... É que toda Blue Box eu fico muito empolgada, porque eu real gosto desse negócio de desafiar projetinhos, mas essa, tipo, meu olho tá enchendo um pouquinho de lágrima, porque eu real gosto de Tetris, assim, daí eu tô sentindo eu começar a lacrimejar um pouco, tô emocionada de fato, assim, tipo, é de verdade agora. O mais legal é que o módulo com quatro matrizes... Ai, meu Deus... Ai, tô nervosa. Deixa eu começar de novo. E o mais legal é que o módulo com quatro matrizes de LED 8x8, usada neste projeto, utiliza apenas três pinos de conexão. Ai, meu Deus, será que é LED RGB? De conexão ao microcontrolador, facilitando sua montagem. Cada LED da matriz irá apresentar um quadradinho de forma tetraminos do game.
Ok. Ai, ai. Aposto que você não sabia que as peças do Tetris chamavam tetrominós. Não sabia, eu ia falar isso agora. Tipo, o que que são tetrominós? Vamos lá. Agora, aqui na parte da Blue Box, nós temos aqui as habilidades makers que a gente vai precisar. No caso, o que que a gente vai desenvolver de habilidades fazendo esse projeto. E aqui nós também temos os itens que vieram dentro da caixa. Tá vendo que fazem parte desse projeto. Então, vocês estão vendo aqui que tem bastante itens dentro dessa caixa aqui. Vocês não sabiam, né? Que era tetraminós. Tetraminós. Eu acho que é tetraminós que se fala. E, gente, o case. Olha esse case. Ele tem tetrizinhos em alto relevo. Olha isso aqui. Gente. Bonito. É muito bonito isso aqui. Isso aqui vai pro cenário, hein? Nossa, gente. Ah, meu Deus. Plastiquinhos para proteção. Vamos ver os itens aqui que vieram. Ó, termorretrátil sempre vem, muito bom. Os parafusos, para mim ficar com raiva, eu não sei usar parafuso direito, gente. É uma coisa que eu ainda preciso aprender. A Blue Box todo mês me desafia a brincar com parafuso e todo mês eu vou e boto uma cola quente. Vamos lá, vamos tentar de novo, né? Ó, barrinha de pinos, fiozinhos jumpers. Um botão lindo de clique na cor azul. A nossa querida matriz de LEDs. Nossa, isso aqui vai ficar bom, hein? Gente, eu vou fazer live gameplay. Não vai ter como mais. Aqui, ó, o nosso joystick. Tá aqui. A bateria. Uma coisa que eu gosto muito dos projetos da Blue Box é que muitos projetos vêm com bateria e com módulo de carregamento. Isso faz com que os projetos fiquem super robustos, assim. Quando finaliza, tu consegue carregar, utilizar, levar para todos os lugares, não fica com aquele cabinho. Então, muitos projetos vêm com a bateria, inclusive me ensinaram a fazer essa conexão da bateria com o módulo de carregamento, como que isso funciona, como que eu alimento o meu projeto com o módulo de carregamento. Isso é muito legal, gente. Eu gosto muito disso daqui. Isso aqui foi uma evolução dos meus projetos. E algumas Blue Boxes que eu já desmontei para reaproveitar componentes em outros projetos, isso aqui sempre foi muito bem reaproveitado. Cabinhos, buzzer. Nossa, vai ter apitinho. Ah, que coisa linda, vai ter apitinho. E olha, o projeto vai ser feito com uma Raspberry Pi Pico. Perfeito. Isso aqui vai ser ótimo. Gosto muito. Aqui, ó, o módulo de carregamento e o módulo boost. Ó, que bacana. E tá tudo aqui. Tudo aqui. É isso aí, galera. Eu vou abrir aqui a Blue Box, a gente segue o tutorial dela. É no próprio site da Flip Flop. Quando você faz a compra da Blue Box, você faz o login lá no site, né, para realizar a compra. E daí todos os materiais ali de desenvolvimento eles vêm junto. Inclusive, se eu não me engano, galera, quando. Eu posso estar falando besteira aí, mas vocês dão uma olhadinha. Vocês ganham alguns cursos quando vocês assinam a Blue Box. Se eu não me engano, vem até com Arduino para iniciante, o curso de Arduino para iniciante. Logo que vocês fizerem a assinatura da Blue Box. Tô deixando o link aqui no chat, tá? Ó, aqui, ó, para quem quiser ver um pouquinho mais a fundo aí de como que funciona. O pessoal que tá no TikTok também pode acessar www.philipflop.com.br, ou se vocês quiserem copiar esse link que tá aqui, eu não consigo mandar links no chat do TikTok, vocês podem pegar aqui. Vai ficar muito bonito esse jogo Tetris. Ó, vou mostrar para vocês aqui como que funciona dentro do site da Flip Flop. Olha só como que fica legal. Aqui eu vou ter toda a parte de desenvolvimento, né? Então, introdução, materiais necessários que a gente viu ali já no próprio panfleto. Então, a gente vai partir para a parte de programação. Bom, seguimos então. Vamos para a próxima, que eu acho que agora a gente vai fazer talvez a montagem. Beleza? É a hora, gente, que a gente vai trabalhar com os jumpers. Vocês gostam dessa hora? Eu acho que essa hora
Ela é sensacional, às vezes eu fico super confusa, mas eu tenho certeza que no final vai dar certo. Então é hora de eu fazer a montagem aqui, separar jumpers, conectar as coisas e soldar as coisinhas. Eu já vou ligar meu ferro de solda para ele ficar esquentando, porque daí eu vou montando aqui, soldo ele rapidinho, monto, soldo rapidinho e vai tudo dando certo. Ligar? Ou vamos terminar, botar no case e tudo mais? Acho que seria legal a gente tentar ligar antes, né? Tá. Eu vou tentar ligar antes porque, pela minha experiência, às vezes tem alguma coisa conectada errada e daí já viram, né? Ó. Eu só não sei como é que joga, né? Eu devo... Aqui! Oh, que bonitinho! Tetris. O buzzerzinho tá tocando. Ai. Gente, a musiquinha é muito do Tetris. Eita, a lateral não funciona. Ah, não, é assim. Assim. Chat. Tá ao contrário ainda. Calma aí. Tetris for Julia. Não, ainda não foi um Tetris, né? Não dá pra ver só bom. É que ela tá bem atrás da câmera. É que ele... o pessoal não tá vendo a minha mão, mas tá. Tá acompanhando o jogo, né? Ai, droga! Gente, vai ficando mais rápido? Claro, né? O Tetris fica mesmo. Gente, que viciante! Já era. Perderam a streamer. Se vocês acharam que ia ter live hoje, perderam. Impossível, chat. Eu vou ficar jogando. Thank you.
Vamos lá. Liguei. Eu acho que é assim. Ah, não. É assim, é assim. Ai, realmente, ó. Dá pra continuar ouvindo. Eu vou tirar aqui a música pra vocês ouvirem. Calma aí, deixa eu tirar o filtro do microfone. Vamos começar? Eita, calma aí, não entendi. Eu acho que eu coloquei os botões errados. Não. Olha, isso aqui tá muito bom. Ué, sumiu. Será que eu ganho um bônus de vida? De tempos em tempos? Talvez a gente possa melhorar isso na programação depois. Olha isso, galera. Que coisa maravilhosa. Tetris é um jogo incrível. Joguei muito ruim, joguei muito ruim. Gente, agora eu vou morrer aqui de propósito. Vou morrer de propósito. Ah, muito bom. Tá doido, gente. Muito bom mesmo. Ai, esse é meio o somzinho do clássico, do clássico. Ai. Um painel de pontos, né? Ah, eu sinto falta de um painelzinho de pontos. A gente poderia fazer o seguinte. Deixar o jogo menor e colocar aqui painel de pontos e tempo. Eu gosto de ver tempo no Tetris também. Blix, eu estou finalizando o projetinho do Tetris. Esse displayzinho aqui. Vamos agora fazer aquele momento... Aquele momento delicinha que eu deixo um zoomzinho bem gostosinho no projeto pra vocês verem ele de pertinho. Ó. Gente. Esse daqui, então, é o nosso joguinho de Tetris. Ó, vou jogar ele aqui pra vocês. Olha que coisa mais linda. Mais graciosa. Eu tô jogando com a visualização do display e eu ainda consigo ser muito boa no joguinho. Olhem isso. Olha esse talento dessa menina jogando Tetris. Vai, vai, vai. Ai, droga, não consegui ver. Não, agora eu vou ver real. Agora eu tenho que ganhar. Olha isso aqui, galera. Vou fazer umas jogadinhas bem doidas aqui pra gente ver. Ai, obrigada pelos gifts. Muitíssimo obrigada. Ó, gente, tá aí o zoomzinho, então. Esse daqui é o nosso projetinho de Tetris. Da Blue Box de número 21.